Vamos lá para a nossa segunda palestra de hoje, tá? Então, vamos falar sobre Deep Dive, criando novos processos no iFood durante a pandemia, tá? Eu vou convidar o Eduardo Defini, Head Comercial do iFood, Colômbia. Ok? Tudo bem? Bom dia, Eduardo. Vocês me escutam aí? Tá tudo certinho? Eu tô só em modo apresentação, não vejo ninguém. Tá, o som tá muito bom. O som tá muito bom. Tá bom. Então, pessoal, bom dia aí a todos. Prazer tá podendo contribuir aí, compartilhar um pouco da vivência e da experiência aqui que a gente está tendo nesses últimos 6 meses aqui de Colômbia. Para quem não sabe, o iFood tem uma operação na Colômbia também, não é só uma operação no Brasil. No Brasil, a gente é super líder de mercado. Eu vou depois apresentar um vídeo para vocês para reforçar um pouco. Acho que todo mundo que está na sala aí já pediu em algum momento um iFood. Para não dispensar a apresentação da empresa, eu vou compartilhar um vídeo bem bacana com vocês daqui a pouco. Sobre o tema de hoje, e o que eu quis trazer para todo mundo, e o que eu acho mais interessante no mundo das vendas, é que tem muita oportunidade de melhoria dentro de uma área de vendas, dentro de uma área comercial, mas principalmente dentro de uma empresa como um todo. E no momento que o gestor de vendas, o gerente, o diretor comercial, seja lá quem for, consegue ter uma voz ativa e fazer um bom mapeamento de processos, usualmente ele tem ganhos nessa história. Então, a temática do que a gente vai falar aí nesses 30 minutos, ele é basicamente como é que eu consigo ter mais vendas quebrando o status quo da empresa. O que é o status quo, né? Eu estou trabalhando num modelo operacional há bastante tempo, eu adotei esse modelo padrão de venda há um tempo e não mudo ele, entendo que esse é o modelo ideal. E às vezes a gente conseguir fazer algumas adaptações ou algumas mudanças, olhando para dentro desse processo, a gente consegue ter resultado em venda. E é um pouco disso que eu vou falar para vocês. E é um case real de 4, 3 meses atrás, executado pela minha área aqui no iFood. Tá bom? Oi, Edu. Você vai compartilhar a tela? Não está compartilhada? Não. Só um pouquinho, então. Que estranho. Porque para mim tá. Um segundo. Foi? Agora foi. Ótimo. Valeu, Edu. Obrigado. Tá bom. Então, essa é a temática da nossa conversa de hoje, tá? E aí eu trago um pouquinho de quem sou eu, um pouquinho da minha experiência. Então, eu sou uma pessoa especializada em B2B. Eu, há 20 anos atrás, fui trainee da TIM para a área de B2B, quando a empresa era... O mercado de telefonia móvel, ele era um mercado somente de pré-pago, né, que é o cartão, o cartãozinho de abastecimento. E a gente foi fazer a fundação da área de business, né, que era venda empresarial. A partir disso, eu me tornei especialista em B2B e nunca mais quis sair, apesar de ter rodado em algumas outras áreas aí dentro do programa, eu nunca mais quis sair. Fiquei por 5 anos dentro da TIM, depois fui fazer a reestruturação dessa área de B2B da Claro. Incomodado com muita coisa e um pouco com esse novo mercado de share economy e tecnologia, eu acabei focando aí em procurar uma empresa mais moderna em relação a modelo de negócio. E há 3 anos atrás, eu fui fazer o startup da operação da Oi, que é uma empresa indiana, no Brasil. E foi daí que eu fui para a iFood. Foi a partir dessa movimentação que eu fui fazer parte do iFood.
E muita coisa que a gente implementou na Oio faz bastante sentido com essa trajetória que fez eu entrar para o iFood Colômbia, né? Para quem não sabe, o iFood é uma empresa brasileira e tem esse braço colombiano aí, que a gente está crescendo a cada mês numa velocidade gigantesca e fazendo um trabalho lindo lá, tá bom? Agora teria um... Eu não estou conseguindo passar a tela aqui. Deu. Aqui tem um vídeo que pediram para eu sinalizar alguém para compartilhar, que é o vídeo sobre o iFood. Alguém consegue compartilhar aí? Oi, oi, vamos lá. O Pedro já está colocando o vídeo, tá? Vamos só esperar um pouquinho, pessoal. Tá bom. Isso aí. É um videozinho de 1 minuto e meio aí, rapidinho, bem dinâmico, bem legal, que vai trazer alguns pontos que todo mundo conhece e alguns pontos um pouco mais curiosos aí, para que todos conheçam com um pouquinho mais de profundidade a empresa. Legal. Imagina a logística, né, do iFood, né? A logística do iFood é... Nossa, é uma empresa tech de logística, de vendas, é uma empresa bem completa, cara. É um esquema diferente mesmo, mas é... Isso aí vale a pena aí depois fazer um fórum de logística, eu posso apresentar para vocês aí o head de logística, porque é muito legal, cara. É um mercado muito interessante. É isso aí, é isso aí. E hoje, né, com esse negócio da pandemia, o que ganha menos clientes é a logística, né? É como claro. chegar, em que tempo chegar, né? E também agora tem, agora não, né? Já há bastante tempo que a empresa é muito engajada na questão da sustentabilidade. Então tem investimento massivo da empresa em bikes ecológicas, né? Bikes elétricas. Tem subsídio para o entregador que, se quiser comprar, a gente subsidia. Tem uma parceria com a Tembici, que são a mais famosa é a bike do Itaú, né? A gente tem parceria para isso também, para os entregadores. E volta e meia a gente está fazendo entrega de bicicleta também aí nas entregas de mais curtas. Então tá bem legal, assim, tem uma pegada de sustentabilidade muito interessante. É, quem é da região da Faria Lima ali vê muito isso, né? Muito, muito só bicicleta e tudo mais, tudo aí. iFood. Para quem não conhece, para quem tem mais curiosidade para ver mais profundo ainda um pouco do iFood. Eu comprei ontem esse livro aqui, ele é do VP financeiro da empresa, do Diego Barreto, que fala sobre a nova economia. É muito legal, eu estou recém na 30 aqui, ele foi lançado mês passado, e é um livro assim, muito sobre o cenário futuro, não é um livro sobre iFood, é um livro sobre o cenário futuro da economia e dos negócios, mas que também fala muito de cultura, porque a cultura da empresa é muito forte. Edu, vou te pedir um favor, tá? Estou pedindo para dar continuidade na palestra, porque está dando erro para subir o vídeo, e assim conseguir a gente põe um vídeo. Beleza? Beleza. Valeu. Tranquilo. Seguindo aqui então, pessoal. O meu grande desafio nesse projeto foi o seguinte: eu tinha, como head de vendas da empresa, head comercial, eu tinha um desafio de fazer as vendas crescerem, mas eu não tinha investimento, né? Eu não poderia fazer investimento financeiro para isso. Quando tu não tem investimento financeiro, tu começa a quebrar a cabeça em um monte de coisa, e aí tu começa a dialogar com muitas áreas para entender se existe alguma outra oportunidade. Então, a partir disso, o que a gente começou a olhar? Eu olhei todos os modelos que eu teria como crescimento. E aí comecei a analisar tudo isso. Vou botar o laser aqui. Então, o que eu poderia fazer para crescer as vendas? Eu precisava dobrar elas. Aumento de HC. Putz, tem custo, cara, esse negócio. Campanhas, promoções. Tem custo. Treinamento.
Tem custo, porque eu vou ter que treinar e eu vou ter tempo que eu vou ter, em vez de estar vendendo, eu vou estar treinando. Mas que é importante igual é que a gente não deixa de fazer. Motivação. Cara, não tem custo, mas é um negócio meio polêmico, né? Tu vai dar ali um gás de motivação, ela vai funcionar, tu espera que os funcionários também estejam automotivados com algumas ações que a empresa faz, mas não é um negócio que vai fazer dobrar as vendas. Substituição da parte, né, dos quartis de vendas, né? Então, eu tenho o quartil dos menos produtivos, substituo eles e contrato novos, ou substituo, tiro eles e não reponho ninguém. Cara, demitir e contratar tem custos. E aí a gente começou a olhar, putz, funil de vendas. Dentro do funil de vendas da empresa, que é um funil, eu deixei ele um pouco mais simples para apresentar para vocês depois, mas ele é um funil que tem essa complexidade. Sim, aqui eu tenho, provavelmente eu tenho uma oportunidade de mexer no processo sem ter custo nenhum, alterando algumas coisas. Nos processos em si, sim, com certeza. E nos fluxos, que isso aqui na verdade está tudo meio interligado. Então foi a partir desses três pontos. A partir exatamente desses três pontos, que eu comecei a quebrar minha cabeça, a gente começou a dialogar com as outras áreas, pegar benchmark de outras empresas e começar a entender aonde que a gente poderia ter uma eficácia de SLA ou uma eficácia de resultado mesmo no fim do processo, né? Por exemplo, se eu tenho um SLA dentro de um funil de vendas que é de 5 dias e esse SLA reduz para 3, eu automaticamente ganho 2 dias úteis de vendas, e que é um ganho fenomenal para quem vive desse negócio. Então a gente começou a olhar muito para isso, tá? E aí, fazendo, né, olhando um pouco para dentro do funil de vendas, o que que a gente começou a trabalhar? A gente começou a trabalhar coisas que não que estavam muito em stand-by no trabalho, que é o, para quem não conhece, é um termo bem conhecido aqui na área de vendas, que é o CHA, né? Conhecimento, habilidade e atitude. Então, do contato, negociação, proposta e assinatura, isso tudo eu mexo com alavancas no time, estando perto do time, fazendo coach com o time, fazendo uma mentoria, avaliando e dando feedback, e fazendo o acompanhamento de vendas tradicional, que é papel fundamental de um gestor de vendas, tá? Então aqui a gente seguiu com mais intensidade a parte de conhecimento, né? Treinar, mapear as habilidades, onde é que é os pontos de fortes e fracos, né? Os pontos de melhoria da equipe de vendas. A gente usou muito benchmark dos melhores vendedores, então os melhores vendedores acompanhavam alguns que não estavam performando, alguns antigos davam mais noção do como fazer um negócio também para ajudar. Então a gente começou a usar isso muito dentro do time, também gerou um bom resultado, tá? Mas o grosso do resultado ele veio daqui. Nessa última, isso aqui é o funil de vendas da área comercial. Tá? Então eu tenho os leads, dos leads eu tenho os contatos, dos contatos eu entro em negociação, das negociações eu faço uma proposta, nas propostas eu assino e da assinatura eu tenho ativação. Depois, antes da ativação, eu tenho um processo que não está na minha área. É um processo que está na área de operações. E a área de operações ela tem um processo dentro do time deles, que é um processo aqui que está bem resumido, mas é um processo que ele leva um tempo, né? Eu não assino e ativo, eu assino e ele passa por uma série de validações até sair a ativação, porque não, uma vez que eu ativo esse negócio errado, e a gente sabe, né, que usualmente a área comercial tem um pouco de dificuldade para fazer algumas tarefas mais de análise, e também não tem o skill para fazer isso. Então entra a parede de operações que dá uma bela analisada no contrato que já está assinado. Então analisa a documentação do contrato,
analisa como está os sócios, analisa toda a performance desse restaurante, para depois fazer a criação desse restaurante dentro da plataforma. Faz um contato junto com o restaurante, para dizer, ó, restaurante, então a gente já analisou aqui, está tudo ok, vamos para frente. E a partir daí entra em ativação. E aqui a gente começou a mexer em todos os SLAs desse funil aqui. Então a gente conseguiu botar uma análise tão criteriosa quanto, mas com mais velocidade. A gente passou a criar as contas com um pouco mais de velocidade também. A etapa de contato a gente eliminou, porque a gente já entendia que estava bem maduro o contato, então não precisava reforçar esse contato com o restaurante. E aí a gente ia para ativação. Entendido? O Edu, entrou. A gente pode colocar o vídeo agora, tá? Se você quiser. Podemos colocar? Vamos colocar? Vamos lá. Então vai lá. Deu? Deu. Obrigado. Vamos lá. Deu para conhecer um pouquinho mais aí o iFood. E aí, depois aí, no canal do iFood, para quem tiver interesse, no canal do iFood no YouTube, tem muita informação legal, tem muita coisa para entender um pouquinho mais a empresa. Tá? Então, voltando aqui pro nosso funilzinho, a gente passou aqui, então, a olhar, a mexer um pouco no queijo de outras áreas, né? Porque eu falo que eu sou... É engraçado, né? Porque na Claro, em Telecom, era o head mais novo. Aí, quando eu fui migrar para Oi, agora no iFood, eu sou uma das pessoas mais velhas. Então, às vezes, eu falo umas coisas aqui e as pessoas não entendem. Quando eu falo mexer no queijo de outra área, porque tem um livro, né? Quem Mexeu no Meu Queijo, que é um livro um pouco mais antigo, não sei se lê ainda, mas é quando eu mexo na área de alguém, né? Quando eu mexo em alguma área de alguma pessoa e causa um desconforto, e esse desconforto ele é usualmente produtivo, né? E o livro traz isso quando mexem no meu queijo aqui, quando mexem em mim, como é que eu trabalho isso. Então a gente foi para a área de operações, a gente entendeu que na área de operações tinham as melhores oportunidades para fazer com que as vendas crescessem, tá? Quando eu falo vendas aqui, isso é um ponto importante. O iFood ele tem dois olhares para vendas, né? Um olhar de crescimento de base, que são os restaurantes, né? Que é a minha área, e o crescimento de número de ordens, né? O número de pedidos. Então, eu olho sempre quantos restaurantes eu estou botando para dentro da plataforma por mês, sabendo que cada restaurante me gera X pedidos. Né?
e aí a gente consegue crescer. Lógico que tem alavancas que fazem crescer mais os pedidos do que os restaurantes, porque a gente quer que os restaurantes ganhem bastante dinheiro, isso é fundamental para o nosso negócio. E também cada alavanca, né, um pouco a gente estava comentando aqui, cada alavanca que mexe, inclusive na logística, se eu tenho mais entregadores, eu também consigo ter mais eficiência de entrega, eu consigo entregar mais e que automaticamente consigo ter mais pedidos, né? E ter muitos pedidos significa ser bom para um restaurante, né? Então, quando eu tenho muitos pedidos gerados, o restaurante entende isso como um ganho, né? Como se eu tivesse colocando esse restaurante dentro de uma prateleira, com que todos os usuários do iFood consigam enxergar, visualizar ele nessa prateleira e fazer uma escolha por ele. Então, voltando aqui para o funil de ativação de restaurantes, a gente olhou para isso e a gente teve um ganho aqui, principalmente cortando essa etapa aqui de contato, tá? E aí eu trago para vocês um pouquinho de números, tá? E de como foi feito. Então, como é que era o processo antes? Primeiro, a gente fazia dentro do time tem uma área de onboarding, tá? Que é uma área que faz o pré-treinamento. Faz um treinamento para o restaurante, depois que a gente vende para ele, a gente ensina ele a mexer na plataforma, dá algumas dicas de menu, dicas de fotografia, que são coisas super importantes, e a gente tem uma área de pós-venda, tá? Então, antes, dentro dessa área de onboarding, que foi uma coisa que a gente também mexeu, a gente tinha um atendimento aos restaurantes após 30 dias. Então, eu colocava esse restaurante para dentro da plataforma e eu só atendia eles 30 dias depois de ativo na plataforma. Tá? A gente mudou isso para 7 dias. Quando eu mudei isso para 7 dias, o restaurante entra, fica 7 dias e recebe um treinamento no máximo em 7 dias. Eu deixo esse restaurante mais engajado. O que que parecia? Parecia que esse restaurante estava meio que esquecido por 30 dias, mas era por uma questão de fluxo que a gente não estava fazendo. Eu só inverti esse fluxo, inverti não, eu só adaptei esse fluxo para que ele seja mais intenso. Não atendo 100% desses restaurantes nesse sistema de onboarding, mas 80% a gente atende, e isso faz com que o restaurante tenha mais engajamento, que o restaurante esteja mais próximo da plataforma, mais próximo da equipe de vendas, tá? Então eu tive que trabalhar muito a adesão da mudança, né? Trabalhar junto com as equipes, como é que a gente pode fazer para mudar, deixá-las engajadas, não fazer uma mudança de uma hora para outra sem fazer o envolvimento, né? Então a gente fez teste, a gente envolveu a equipe, a gente fez teste AB para provar por A mais B de que o resultado seria positivo e foi, e aí a gente partiu para acompanhamentos diários desse teste, a gente apresentou as parciais para todo o time e a gente implementou, tá? Dentro dessa área de onboarding, que também é um ponto de melhoria, os executivos iam recebendo os restaurantes aleatoriamente, não tinha uma carteirização disso. A gente passou a encarteirar todos esses restaurantes para um time de onboarding. Então, eles já sabiam quais restaurantes eles iam atender, então já estava tudo super encarteirado por segmentação ou por região, que também deu um senso, uma propriedade, um conhecimento para esse time. Não existia integração entre o time de onboarding e de vendas, então, a partir do momento que eu falo que os vendedores da cidade XYZ vão ser atendidos pelo onboarding X, começa a gerar uma integração desses dois times que não existia. Então, a equipe de onboarding, a equipe de vendas, realizando contatos diários para melhoria de atendimento. O restaurante já sabia quem tinha vendido e automaticamente ele também já sabia quem era o onboarding e automaticamente a pessoa de onboarding também sabia quem era o vendedor. Então, deu algum problema nesse fluxo venda onboarding, a equipe de onboarding já podia ligar para o próprio vendedor para não ter que atrapalhar o restaurante para entender algum ponto e aí clarear a história. Não tinha indicador, não tinha um KPI para aumento de quantidade de pedidos, uma coisa bem estranha, foi a primeira coisa que eu percebi de diferente na empresa. A empresa vive por aumento de número de pedidos, por gerar pedidos, então toda vez que eu gero pedido é onde eu estou gerando receita para a companhia.
e nenhuma das áreas estava com indicador de quantidade de pedidos. Então, a gente colocou primeiro para dentro da área de onboarding, esse indicador, que passou a ser um percentual da quantidade de pedidos referente à sua carteira. Então, dos 160 clientes que esse onboarding recebia por mês, restaurantes que esse onboarding recebia por mês, a gente passou a não acompanhar só a qualidade do treinamento, mas também o crescimento de número de pedidos desses 160 restaurantes ao longo dos 3 meses. Então, a gente tem que fazer um crescimento de X%. Eu não estou trabalhando com números, porque alguns números a gente não pode demonstrar, tá? Por sigilo. Mas tinha que fazer um crescimento X para ganhar um variável, né? E aí, onboarding 100% via executivo. Era uma coisa assim super manual, né? Então o executivo de onboarding ligava para cada um dos restaurantes e passava lá 30, 40 minutos explicando. E a gente conseguiu, através de uma trilha de vídeos de onboarding no canal do YouTube, do iFood YouTube Colômbia. A gente tem toda a trilha, e se o restaurante quiser se autocapacitar, ele consegue entrar ali, tá super didático e se autocapacita por ali. Então, isso me desafogou esse time aqui, deixou ele com mais capacidade para atender mais restaurantes. Lembra que eu falei para vocês que eles atendiam 80%. Então, hoje a gente está beirando 100%, porque muita gente se capacita pela trilha. Esses pontos aqui de mudança do antes e do hoje, acho que o principal ponto aqui é como que a gente faz para trabalhar essa gestão de mudança dentro de uma área, né? Que também não é um negócio fácil. Então, esses pontos que estão com asterisco aqui, que é a adesão à mudança, fazer um teste, mesmo sabendo que, putz, cara, para mim era bem lógico que de 30 dias para 7 eu teria um ganho de produtividade aqui, em vários sentidos. E depois eu vou mostrar o último slide, com os ganhos. Mas era muito claro, mas ok, sendo claro para mim, mas as pessoas trabalhando nisso há mais de 6 meses, trabalhando no formato antigo, eu chegar e quebrar esse paradigma sem fundamentar as pessoas e sem deixá-las encorajadas para a mudança, foi um processo que eu não quis passar, e eu preferi engajar todos, liderar, deixar uma pessoa como líder do projeto. Então, a gente deixou uma pessoa como líder desse projeto, que era o gerente da área de onboarding, ele liderou. E a gente foi provocando a implementação e mostrando para as pessoas os resultados, né? Primeiro veio com o teste AB, a gente pegou um grupo controle e um grupo não controle, e começou a mensurar quem crescia mais, e desde o teste AB já foi bem nítido os resultados. Mas para consagrar mais ainda a validação das mudanças, a gente fazia diariamente a evolução, a gente fazia follow-up diário para fazer a validação dessa base, controle. E aí todas as pessoas de onboarding entravam para ver que realmente fazia sentido. E a gente começou a fazer a apresentação das parciais semanal ou quinzenal, para as lideranças. Então a gente apresentava, ó, tá evoluindo assim, tá indo assim, para deixar todas as áreas da empresa confortável para mudança. E aí a gente partiu para implementação. Então isso aqui, às vezes, tu faz de uma forma muito abrupta, sem o engajamento da equipe, que é a equipe principal, que é quem executa, só faz uma comunicação top-down, pode não ter o mesmo efeito, mesmo sabendo que seja uma ação interessante, tá? Então, eu preferi investir um mês nessa gestão de mudança aqui do que fazer isso em um dia e correr risco das pessoas não aceitarem a mudança ou ter dificuldade nisso. Então, acho que isso é um ponto interessante. E aí, partindo aí pro último slide, que é um slide de resultados, tá? Lembra que a pergunta era como é que eu dobrava as vendas? Então a gente saiu de 1 milhão, a gente tinha 1 milhão de pedidos no iFood Colômbia, e a gente partiu para 2 milhões, que é o que a gente faz hoje. Na verdade, a gente já está em mais de 3, tá? Que foi o mês passado.
Mas quando eu consolidei a apresentação, estava em 2 milhões. A gente trabalhou esses três pontos, que são os pontos que a gente já conversou, que é o SLA do funil de ativações em operações. Lembra que eu falei que a gente cortou ali uma parte de ativação que estava dentro da área de operações e a gente ganhou 2 dias? A gente foi trabalhando ganhos pequenos para chegar num ganho grande. Então, 25% do aumento de venda, ele veio dessa funcionalidade, de cortar essa funcionalidade da área de operações, que também não foi um negócio fácil. Os outros 25% foi de trabalhar o conhecimento, habilidade e atitude com a força de vendas. Então, foi tarefa comercial básica do dia a dia, só que com uma intensidade mais forte para acelerar a evolução das pessoas, tá? Mas o grande ponto aqui foi esse último ponto que eu apresentei para vocês, que foi tirar o atendimento de 30 dias para 7. Isso aumentou em 50% as vendas, tá? Para essas mil, para esses 1 milhão. E a gente chegou no resultado de 2 milhões. Então, além de todos esses resultados, que foi o aumento, o impacto do aumento de vendas que a gente conseguiu dobrar em 3 meses, a gente teve melhora do NPS do restaurante. Por quê? Porque o restaurante ficou mais próximo e não ficou abandonado por 30 dias, que era o que acontecia. Então, em 7 dias, ele já tinha uma cadência de contato e de capacitação. Ou, se ele quisesse, ele já recebia trilha, ele já recebia lá pelo WhatsApp Business, ele já recebia um push com o link para se autocapacitar. Então, ele já sentia, sabe, um ânimo e uma proximidade do iFood junto ao restaurante. O nome do restaurante. Isso melhorou o NPS, né? Que é o, para quem não conhece, o NPS é o Net Promoter Score, que é onde o restaurante avalia a empresa, né? Então a gente passou a ser mais bem avaliado pelos restaurantes. Aumento do portfólio, a gente conseguiu aumentar o portfólio do restaurante. Redução da curva de aprendizagem, então a curva de aprendizagem que estava acima dos 30 dias, a gente conseguiu reduzir ela. Melhora do ENPS, e aí é o indicador do empregado, né, do funcionário. Então, as pessoas de onboarding, por estarem envolvidas num processo de mudança e por entenderem que aquela mudança foi uma mudança positiva e que fazia mais sentido para o trabalho deles, isso gerou um ânimo, gerou um engajamento maior da área e também melhorou o ENPS. E um outro ponto, que é um ponto que toda empresa trabalha incessantemente, é a redução do retrabalho. Então, a gente passou a ter menos retrabalho junto aos restaurantes. E esses foram os resultados. E aí, passo aí, não sei se tem um ponto de pergunta, um Q&A aí para a gente fazer. Eu estou abrindo aí um tempinho para a gente. Vamos lá, então, uma grande pergunta, né? Tem sempre esse negócio de investimento, processo e tudo mais, né? Você mostrou, né, que você não tinha investimento, você foi para o lado do processo. Como que você imagina, se você tivesse todo o dinheiro para investir, né? Como que você vê o peso, né? Seria mais, você teria um caminho melhor ou não? Pô, o que eu fiz, esse caminho de processo, realmente era onde tinha que apostar mesmo para conseguir os resultados. Fala um pouco disso, cara. O primeiro ponto é entender o retorno sobre o investimento, né? Acho que no momento que tu tem uma área, que tu lidera uma área, tu tem uma responsabilidade sobre um orçamento. E eu sou um cara, usualmente, eu tenho esse perfil de vendas, mas eu vim de planejamento de vendas, né? Minha origem. Então, eu gosto de primeiro olhar se a gente vai ter um investimento versus resultado interessante. Onde eu não tenho necessidade de uma corrida muito maluca para, eu preciso dobrar a venda em 3 dias. É impossível fazer isso olhando para o processo, porque não tem nem tempo de engajar e de mudar o processo. Então, se a empresa está com o caixa legal e está disposta a encarar um investimento em campanha, em marketing, em subsídio de vendas, é o que mais gera efeito, né, no curto prazo. Mas talvez não seja o mais vantajoso para o caixa da empresa.
Mas sim, né? Se eu tenho, se a empresa tá disposta a isso, a fazer um hipercrescimento, foi, por exemplo, o caso da Oio, né? Na minha antiga experiência. Cara, o caixa era aberto e a gente precisava crescer muito rápido para inibir a entrada de um concorrente. Então a gente usava muito dinheiro para subsídio, né? Para subsídio de oferta. E aí isso faz com que acelere. Por exemplo, hoje um restaurante paga a comissão do restaurante é 15%. Se eu transformasse essa comissão padrão de 15% para 6%, eu dobro minha venda, talvez eu triplique minha venda. Só que o quão ruim para o caixa da empresa isso vai ser, ou quanto disposta a empresa está para segurar essa onda, para lá na frente, depois, ter que trabalhar um possível reajuste, e aí ter uma base de restaurante desacostumada com um preço padrão, que é o preço que faz a operação se pagar. Então, tem várias ações que a gente pode fazer, mas sim, eu gosto das ações de subsídio, gosto das ações de marketing, são importantes, gosto de aumento de equipe, se tem espaço, eu gosto de aumentar a equipe, gosto de abrir novas regiões, é um pouco do que eu faço também, que é a expansão. Mas eu gosto muito de olhar para o processo sempre, meu primeiro corte de análise sempre é o processo. Legal, legal. Tem uma outra pergunta, tá? Se vocês têm um enxoval, além do onboarding, para o restaurante, e se sim, o que compõe? A gente tem, em alguns casos a gente já teve mais inicialmente, quando a gente precisa fazer uma adesão mais forte, em alguma região que a gente é desconhecido, a gente trabalha com enxoval, com positivação interna, com algumas coisas, mas não é o padrão. O padrão hoje é a gente dar visibilidade, uma boa visibilidade para esses restaurantes. Que não estão dentro de uma plataforma ou que estão numa plataforma concorrente, a gente faz a capacitação e dá uma boa visibilidade e tem uma base. O ponto principal, e aí é aquilo que a gente conversou inicialmente, eu garanti uma boa logística, uma boa entrega, com um bom prazo. Eu garanti uma boa plataforma com um número gigantesco de usuários, que é o iFood. Eu garanto venda para esse restaurante. Então, o restaurante hoje ele está mais preocupado em gerar, em ter receita junto com a plataforma, e é nisso que a gente está 200% focado. Muito obrigado. Obrigado, viu, Edu? Cara, te queria te agradecer, tá? Foi ótima a apresentação, porque eu gosto muito dessa parte de processo, de mostrar o processo, como fazer dar certo com o que você tem na mão, né? Então, acho que foi Sim. ótimo, tá? Muito obrigado. Pessoal aqui também, tá? Por favor, avaliem a apresentação, tá, do Edu, e os contatos estão aí para todo mundo, tá? Muito obrigado, Edu. Tá Valeu. bom. Valeu, tchau, tchau. Agradecer.